Boom! Você sempre quis dar vida a um projeto revolucionário, mas sem complicar a parte técnica? Então segura essa. Os assistentes de desenvolvimento com IA vão turbinar suas ideias. Agora imagina o Firebender, uma lareira escultural que você personaliza por comando de voz, e ainda vira a atração principal no seu quintal. Tudo isso com a força dos assistentes de IA. Curtiu o combo tecnologia e estilo? Deixe seu like, comente suas ideias, salve para lembrar depois e compartilhe. É hora de acender sua criatividade.